Olá pessoal, oi, quer dizer, oi gente, tudo bem? Então, vamos falar com os animais sobre natureza e vamos falar o que eles fazem e o que eles comem. Tudo bem, vamos começar com o urso. O que você faz? Ele come capim, folhas e tudo mais. Come tudinho. É isso, ele come tudinho mesmo. Ele come tudo de... E o que você faz? Ele não faz nada, só que... Mas a gente pode falar que o que ele está sentindo frio ou calor. Ele se sente frio às vezes, porque eles colocam cobertas. Então, vamos pro próximo. Vamos ver o próximo é girafa. O que você faz, girafa? Ele disse que ele come um pouquinho de alface, ele bebe água. Então, ele se atravessa. Ele come. Deixa eu ver. Ele faz cosquinha na árvore. Porque ele é brincadeira só. Então, vamos pro lobo. O lobo ele come carne, várias carnes de pessoa, mas ele não come gente, ele não come eu. Esse é o lobo boazinho, né? Ele disse que sim, mas o que você faz? Ele disse que ele corre para pegar as pessoas de carne. Muita carne. Vamos pro próximo, é o pintinho. O que você faz, pintinho? Ele come sementes igual daquele de pintinho e galinha. O que você faz? Ele voa mais ou menos, ele disse. Então, vamos pro próximo. Próximo é cavalo. O cavalo tem ferradura para correr. Ele corre bastante. E depois ele come verduras e vegetais. Come verduras e vegetais para ficar fortão. Ele come para ficar fortão. Então, ele come para ficar fortão, para ficar futabuloso. Gente, eu tô me confundindo, me esquecendo. Eu estou confundindo. Isso que eu tô... que ele come. Ele come comida de gente, mais ou menos. Ele bebe água bastante. Porque ele é um cavalo, né, gente? Então, eu já falei que ele faz. Eu também já falei que ele come. Eu falei tudo por... gente, eu falei o que ele come, o que faz. Eu falei com todos os animais. Entendeu? É isso, gente. Gente, se vocês quiserem curtir no meu canal, é só curtir. Até o próximo vídeo. Tchau!